Sabe, filho, foi muito difícil escrever essa pequena carta. Pois a idade vem chegando, o coração vai ficando mais sensível e as lágrimas insistem em cair. Só gostaria que você soubesse que você tornou a missão de pai muito mais fácil. Eu te ensinei algumas coisas, mas foi você que me ensinou o principal. Corrigi alguns rumos, mas você me ensinou o caminho. Eu te mostrei que na vida nós temos problemas e você me mostrou Deus em quem devemos confiar. Sim, filho. Ao seu lado eu passei momentos inesquecíveis, desses que o tempo nunca vai apagar. Quando você era pequeno, corria para os meus braços e num longo abraço eu me sentia o maior dos mortais. Pega-pega. Você era tão rápido e eu tão lento. Nunca conseguia te pegar. Do esconde-esconde, você se escondia sempre no mesmo lugar. E eu, filho, nunca conseguia te encontrar. Eu me lembro das nossas idas à praia, dos castelos de areia que a maré cheia insistia em derrubar, dos bonecos de super-heróis que você gostava tanto de brincar. Que tempo bom, meu filho. Veja só que engraçado. Me deu saudade de tudo. Até do barulho da bateria. Naquelas tardes preguiçosas de domingo que eu queria descansar. Que saudade, filho. Do eclipse demorado, do pôr do sol alaranjado, que nunca devia acabar. Daquela noite na varanda, da queima de fogos que parecia que era só pra nós. Pai, a gente pode ir pro futuro? Conhecer uma máquina do tempo? Calma, filho, é só um filme. Eu queria tanto ir pro futuro. Deve ser bacana esse filme. Tá boa a foca, né? Qual que é a melhor? Nas nossas idas ao cinema, onde procurávamos os diálogos e as cenas que mais nos marcaram para depois conversarmos. Mas eu quero te confessar uma coisa. Tudo isso era uma desculpa. Pois o que me marcava mesmo era ter você do meu lado. Lembro daquela cidade pequenina, segredo nosso, onde as cartas eram entregues por uma senhora bem velhinha na sua bicicleta a pedalar, onde ninguém tinha pressa. Engraçado, parecia que até o relógio trabalhava mais devagar. Lá você me disse uma coisa que eu nunca vou me esquecer. Quando o senhor estiver nervoso, agitado, se lembre dessa cidade, que com certeza vai te acalmar. Mas de tudo que passamos, um fato marcou muito a minha vida. Para você talvez não foi o mais importante, mas para mim foi o principal. O pai quer falar com você? Foi num dia comum, nada de especial. Senta aqui. Como pai, senti que precisava ter uma conversa com você, corrigir alguns rumos. Peguei um banquinho, te convidei para sentar e coloquei no lugar que você mais gostava de estar. Lembro-me como se fosse hoje. Minhas palavras foram essas. O pai vai te falar uma coisa que talvez você não goste de escutar. Mas é porque eu te amo, tá bom? Eu, como pai, tenho o dever e a responsabilidade e nunca vou me omitir.
Se um dia você tiver um filho também, eu quero que você faça a mesma coisa. E ali conversamos por muito tempo. E depois de um longo abraço, entre lágrimas, trocamos juras de amor. Sim, porque se enganam os poetas e menestréis que acreditam que elas só servem para os namorados. Juras de amor servem também para pais e filhos. Opa. Naquele momento eu pude sentir a coisa mais importante que um pai poderia sentir. Eu tinha o seu coração, meu filho. Agora você vai se casar e eu quero te dar alguns conselhos. Ame muito a sua esposa, mas lembre-se, amar só não basta. Tenha atitudes. Respeite-a sempre, se perto ou longe estiver. Procure não gritar, nem erguer a voz ao conversar. Andem sempre de mãos dadas, mesmo depois que a idade chegar. Escreva cartas, mande flores. Nunca deixe o romantismo acabar. Se Deus der a vocês a graça de terem filhos, levem ao circo, ao cinema, brinquem de pega-pega. Vocês vão ver como eles são tão rápidos e vocês tão lentos que é difícil de pegar. Brinquem de esconde-esconde. Talvez eles se escondam sempre no mesmo lugar e vocês vão ver como é difícil de encontrar. Como um Pipoca contém histórias de príncipes e princesas, falem de Deus e sua grandeza. Parem para ver um eclipse, nem que demorado for. Assistam a um pôr do sol. Talvez vocês deem sorte e ele seja alaranjado. Mas acima de tudo, valorizem as pequenas coisas, pois nelas estão a verdadeira felicidade. Mas se um dia seu filho precisar, não tenha vergonha. Pegue um banquinho, coloque no lugar que ele mais gosta de ficar. Convide-o para sentar. Conversem e depois se abracem. E com certeza Deus vai te dar a suprema graça que eu tive um dia de ouvir de um filho simplesmente: meu pai, eu te amo.